O nosso ciclo menstrual é profundamente afetado pelas nossas emoções. Se as minhas emoções estão muito inflamadas, olha só que coisa, inflamada, porque a raiva, gente, ela é uma coisa, um processo inflamatório emocional. Vem aquele calor, vem, sobe aquela coisa. O que que é uma inflamação, né? Emocional, ela vem com muito peso, com muita dor. Quanto mais emoções, feridas, traumas eu tenho acumulados dentro de mim, pior, mais difícil, mais pesado vai ser o meu ciclo menstrual. A gente tem que ter essa consciência. O emocional afeta diretamente o meu ciclo menstrual. E ainda tem toda aquela parte que eu sempre falo para vocês que existe o coração e o útero, ele é o nosso segundo coração. Como o nosso segundo coração, o útero, ele vai refletir aquilo que está dentro do nosso coração. E muitas vezes a gente acha que tá resolvido muita coisa que não tá. Ou a gente gostaria que estivesse, mas não tá tão resolvido quanto o nosso útero tá mostrando, o nosso ciclo tá mostrando pra gente que não tá. Então, o que que tem a ver com essa, o que que a limpeza uterina tem a ver com um ciclo mais leve, com um ciclo mais regulado, com um ciclo mais suave? Tem a ver com o fato da gente liberar esse monte de emoções, esse monte de feridas, de traumas que estão armazenados, inflamando, acumulando aqui nesse útero, tornando para o próprio corpo esse processo de escamação do endométrio, que é a menstruação, muito mais trabalhoso, porque ele vai ter muito mais conteúdo, muito mais coisa para colocar para fora. Quando a gente faz a limpeza uterina, o que que a gente faz? A gente ajuda o próprio útero a se limpar. A gente ajuda o próprio corpo a expelir esse monte de coisas que ele foi acumulando ao longo do tempo, ao longo da vida. E eu quero saber de vocês que estão aqui, lindas, maravilhosas, aqui comigo, como é o seu ciclo hoje? Como é o seu ciclo? Ele é difícil? Ele é fácil? Como é o seu período pré-menstrual e menstrual hoje? Eu quero saber aqui, quero que vocês entendam a oportunidade que nós temos de estar aqui falando sobre isso, porque onde foi que nós aprendemos sobre isso? Lugar nenhum. Eu fui descobrir, por exemplo, que as minhas emoções afetavam o meu ciclo, ó, quando eu já tinha passado muito perrengue com o meu ciclo menstrual. Então, quem tá aqui, quem se identifica, quem sente identificação com todos esses temas, essa abordagem que eu trago aqui, com certeza precisa entender que o seu ciclo é um grande, grande mapa de como você está vivendo a sua vida, de como está o seu equilíbrio emocional. Lembrem de dar like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações que dos vídeos que são liberados diariamente com conteúdos exclusivos para gente, para nós mulheres, e compreendermos melhor todo esse ventre e como ele funciona.